o Edilson Lopes, fundador da KLA, nos responderá nesse bate-papo muito informal sobre o mundo dos palestrantes. Tem muito palestrante hoje no Brasil, Edilson? Eu acho que o Brasil deve ser o país com o maior número de palestrantes do mundo. Eu acho que perde os Estados Unidos, mas o Brasil hoje é uma potência. É. Legal. É, eu sou suspeito de falar porque eu sou um dos palestrantes da KLA. Eu tenho o orgulho de falar que eu faço hoje parte de todo esse pool de palestrantes. Estive em Aracaju ainda esse ano. E nesse bate-papo formal e informal com o Edilson, a gente queria ajudar a você, vendedor, profissional de vendas, gestor, que um dia deseja pular pro lado de cá, o lado da palestra, da educação, da aula, do treinamento, da capacitação. E para tanto, rapidinho, nesse pai bola com o Edilson, eu formulei três, no máximo aí, quarta pergunta bônus para saber desse cara que quase não conhece nada. Quantos anos já na área, Edilson? 17 anos da KLA, descobrindo novos talentos, né, descobrindo e lapidando novos talentos no mercado de palestras. 17 anos da KLA. KLA contrata hoje em torno de 150 contratações por ano entre a matriz e toda a rede nossa. Vejam vocês, de maneira inexorável e irrefutável, hoje é a maior promotora e agenciadora de palestrantes de toda a América Latina. Primeira pergunta, Edilson, vamos lá. O que um palestrante tem que ter? Boa pergunta. Pessoal, preste atenção. Você é especialista em quê? O que você descobriu? O que você descobriu que você quer compartilhar? O que você descobriu que você quer contar? Porque na maioria das vezes a pessoa fala, eu quero ser um palestrante, vamos lá. Mas do que você dá palestra? Então a primeira resposta é, você não está no mercado de palestra, você tem que estar no mercado do conhecimento. Mas é que falaram para ele, Edilson, para o rapaz ou para a moça, que ele é bom de apresentação do PowerPoint na faculdade, vai ser palestrante. Não é só isso, isso não basta, André. Né? Eu sempre digo, o que você descobriu? No que você é uma autoridade? A gente poderia resumir qual bandeira você quer levantar para o mundo? Pode ser. Qual causa que hoje você quer levar mensagem para o mundo? Bom, senhor, essa é a pergunta-chave. Show de bola. Anote aí, então, essa aí. Anote isso, não sou eu que estou falando, é um profissional que há 17 anos está fomentando esse ramo no Brasil e fora dele. Quer ser palestrante? Qual que é a sua mensagem? Qual que é a sua bandeira? E detalhe, não pare aí. Qual metodologia você vai usar para dar continuidade nesse trabalho? Tá certo? Ótimo, vamos lá. Segunda pergunta e penúltima. Por que a vida de um palestrante não dá certo? Porque muitos palestrantes fracassam no meio do caminho, Edilson. O primeiro grande desafio é viver de palestras. Isso é para poucos, né? Às vezes o cara fala, não, eu quero ser palestrante, ele abandona o emprego, às vezes abandona a família, e é muito difícil viver de palestras. Porque, na verdade, se você quer ser um palestrante, você não tem que estar no mercado de palestras, conforme eu falei. Você tem que estar no mercado de conhecimento. Então, para sair para viver de palestras, não é um caminho correto. O caminho correto é a resposta da primeira pergunta.